Fui para a exposição de automóveis lá no Carioca, um monte de carro bonito. Aí depois conversei com gente sadia, que conversa legal de carro, diferente daquele fórum que eu não posso conversar de carro. Ele se esquece, o pessoal do fórum se esquece. Mas eu, um fã do churrasco, não precisa saber cozinhar, assim sou eu com carro de diversão. Eu não dirijo, mas eu gosto de estar sentado dentro do carro, o conforto todo. Eu gosto do ronco de vários carros e no futuro próximo, essa história de diversão vai acabar. Tesla, BMW, Ford, todas as montadoras estão trabalhando na ideia de um carro igual o Kut, em termos de dirigibilidade. Não falo das aventuras do seriado, mas sim do fato dele andar sozinho. Peguei um táxi hoje. Show. E cheguei em casa. Fui jogar lixo. Mas eu queria voltar ao bar. Aí tirei o jogo, aí resolvi editar meus vídeos. The Sims, felizmente a produtora era. The Sims não tinha esses bugs, mas depois que o jogo começou a entrar, foi bom que os trabalhos que decaem depois que faz a fama. Todo mundo decide é só bug. E o The Sims 4 ainda fizeram uma besteira. Aqueles dentes de tela de carregamento para tudo. Talvez o The Sims 5 tenha tela de carregamento para sair da cozinha e para a sala. Ah! E os automóveis que tem desses, aqueles antes que tinham desses quatro, desses três, esses que tinham desses três, até desses três, que eu senti um carro, ou então um táxi ia pegar assim, criança no ônibus escolar, o carro do bombeiro vindo desses três apagar o fogo. Carro da pizza.
carro da pizza, o carro do faxineiro, o carro do... do jornal, do biscoito, dos três, o... da Rio de Janeiro, eu gosto de uma situação tal que... acabou as interações com o carro. Os carros ficam passando na rua desses quatro. Mas... mas como é que eu vou dizer? Porque depois do carro não dá para fazer nada. Ah, como é que você vai para a escola? Simplesmente dá se teletransporta para a escola. E tem outro trabalho. Ele só me... ele só me diz que está trabalhando. Ah, quando o adulto vai, por exemplo, para o restaurante, vai ter a porta da casa do sim, aí aparece uma tela assim, carregando o restaurante e tal. Aí reaparece o nome do restaurante, sim, lá. Hoje na exposição de uma Mercedes antiga, que lembrava um carro que tem desse estreia chamado Grande Limão. Me ajudava com vídeos. Aí você aí, colecionador de carro que me ajudou com vídeos, obrigado. Eu amo pipoca. Não sei se eu sou um peixe. Está no teu vídeo mesmo. Você tem um vídeo que está lá no YouTube. E... só cheguei. Engraçado. Não sei se você te olhei com o olho todo pretinho. Pra gente. Que... isso com 7 anos. Nossos. Mas claro, nós somos o povo. Iam. Aparecemos assim de repente para eles. E não sabe as nossas impressões com eles.
Não pode ser tão estranho puxar conversa com você na rua. Vou colocar esse vídeo na resolução menor. Não demora muito tempo o upload. Se eu tivesse uma internet do meu mundo, eu ia fazer minha gaveta. Aí, mais posição.
Show demais. Olha,